I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my stand and go out of this world. Olá, meus amores do primeiro período! Tudo bem com vocês? Hoje nós vamos fazer uma atividade com as vogais. Nós já estamos aprendendo bem as vogais, não é mesmo? Vimos as vogais no começo das palavras e também no meio das palavras. Hoje nós vamos perceber o som de cada vogal no início de cada palavra. Vocês vão responder para mim qual é a letra inicial de cada palavra que eu vou falar com vocês. Vamos lá, prestem bem atenção. Jogo das vogais. O que começa com a letra A? Macaco. Aranha. Coruja. Vamos pensar. Aranha, muito bem. Aranha. Palmas. O que começa com a letra E? Cachorro. Peixe. Elefante. Vamos pensar. Elefante, muito bom. Elefante. Palmas. O que começa com a letra I? Morcego. Bola. Igreja. Vamos pensar? Muito bem. Igreja. Igreja. Palmas. O que começa com a letra O? Bolo. Ovo, lápis. Vamos pensar. Ovo, muito bem. Ovo. Palmas. O que começa com a letra U? Carro. Morango. Uva. Vamos pensar. Uva. Muito bem. Uva. Uva. Meninada do primeiro período, nós vimos as vogais no início da palavra. E como nós percebemos? Pelo som e pelo movimento da boca. A, E, I, O, U. Muito bom! Vamos continuar aprendendo e fazendo atividades com as vogais. Um grande beijo! Tchauzinho!